trabalharam de forma muito harmônica, né? A Brigada Militar fez um trabalho inicial fantástico no sentido de remoção dos meliantes, né, e dos contendores. É, depois que a área estava segura para ação das equipes de emergência, eles liberaram, entraram as equipes de emergência, né, principalmente o Corpo de Bombeiros. E quando nós consideramos a área segura, que não havia nenhum risco complementar a área ou suplementar, nós liberamos a entrada das equipes de, da Polícia Civil para fazer o levantamento do local de crime, do IGP para fazer a avaliação e retirada dos corpos, antes disso até de um médico para fazer a constatação do óbito e depois das equipes do próprio SAMU que passaram a auxiliar e aferir, verificar se realmente aquelas vítimas estavam em óbito. Tudo isso agora vai ser avaliado até para que na próxima simulação, com uma circunstância diferente, já se tenha novos pontos. Isso é mais do que... um ensaio junto com ele, é um aprendizado. E muito especialmente, veja que pela primeira vez nós temos 17 instituições que dizem respeito a uma forma ou de outra, à prevenção de sinistro, a crimes, a grandes mobilizações, né, a questões de mobilidade. Com isso, otimizando a busca de socorrermos as pessoas com a maior tranquilidade possível. Isto ficará, volto a dizer, como um grande legado para a cidade e para o Estado.